Meu nome é Eric Azevedo, eu sou um ser humano e há muitos anos eu trabalho com histórias em quadrinhos, roteiro, trabalho na casa de quadrinhos já há uns 15 anos ou mais, e eu estou aqui hoje para falar do Japão. Eu fiz uma viagem ao Japão uns 2 anos atrás e agora, em janeiro, retornei. Para minha geração, o Japão é uma espécie de modelo, não exatamente de vida, mas uma espécie de ideal futurista. Assim, toda a minha geração foi muito influenciada pela cultura cyberpunk e o imaginário visual dessa cultura cyberpunk foi popularizado através de filmes como Blade Runner ou desenhos animados como Akira, usando como base justamente Tóquio, especificamente Tóquio. Porque também essa imagem acabou mascarando um fato sobre o Japão, é que o Japão ainda em muitos lugares ele é um país quase feudal assim, na sua estrutura. Os japoneses são um povo bastante conservador do ponto de vista das relações assim, com outros povos, e como a internet é algo relativamente recente, né, até pouco tempo atrás eles tinham um mínimo contato com a cultura ocidental. Para se ter uma ideia, nos anos 80, numa pesquisa feita pela professora Sônia Bibi-Luyten, que fez uma monografia sobre o Japão, os únicos personagens assim, da cultura pop ocidental que os japoneses diziam conhecer eram o Superman e o Mickey. Obviamente hoje isso mudou, não só por causa da internet, como esses filmes de super-herói, e também por um intercâmbio maior. No meu caso, o meu interesse no Japão não era exatamente assim, de um fã, mas sim uma fascinação pelo que o Japão tem, tanto de diferente do Ocidente, quanto do que ele tem parecido. Assim. Eu costumo dizer também que o Japão é como uma visão do futuro, de um futuro possível que não é tão legal. Assim. Ao longo dos anos, também depois da Segunda Guerra, o Japão se tornou uma espécie de assistente no Oriente dos Estados Unidos. Os Estados Unidos apoiou o Japão no seu soerguimento depois de terem jogado a bomba lá. Deu ao Japão a tecnologia que tornou ele conhecido na nossa geração, na minha geração, que é chamada geração X, que é uma geração que hoje tem aí entre 40 e 50 anos, 55 anos. E a partir desse período, então, em que o Japão vai se tornando essa imagem da ficção científica, assim, do futuro, acontece aqui no Brasil uma invasão do mangá. O mangá se torna popular, sobretudo na segunda metade da minha geração e na primeira metade da geração seguinte. Então, pessoas que têm hoje entre 30 e 40 anos, substituindo para essa geração um imaginário que anteriormente era ocupado pelos Estados Unidos, como então um país do futuro, um país que fez tudo certo. Tal. É colado a isso também uma imagem idealizada do japonês como uma figura extremamente disciplinada, que eles são de fato, e super eficientes, de uma nação muito evoluída. E o fato é que o Japão, ele criou pouca coisa, mas ele é excelente em aperfeiçoar e se apropriar de elementos culturais criados por outros, sobretudo no início da sua civilização, da China, e já na modernidade dos Estados Unidos, como eu já disse antes. Então, esses elementos todos me fazem ainda ficar muito fascinado com o Japão. Soma-se a isso o fato de que eu adoro andar pelas cidades e principalmente ser invisível num lugar, estar num lugar onde eu sou um estrangeiro e onde aquele lugar é tão estranho que é difícil até a gente se comunicar. Essa dificuldade de comunicação, ela faz cair certas ilusões que
que a compreensão da língua dão para a gente. A gente observa mais os outros, a gente percebe muito mais essas diferenças. E também, no caso específico do Japão, eles, por se apropriarem das coisas que vêm de fora, eles fazem uma espécie de paródia involuntária da maneira como o Ocidente vive. Então, a gente não só estranha o que está vendo lá, o que é diferente, como a gente se estranha muitas vezes, porque a gente percebe como que muitos dos comportamentos que a gente tem como normais, eles são realmente personagens. E para os japoneses, de fato, é visto como personagem. Então, nos anos 80, por exemplo, a juventude japonesa se vestia de Elvis Presley. As meninas vestiam as roupas dos anos 50, dançavam o rock dos anos 50, andavam de lambreto. Isso num mundo onde a tecnologia estava à frente do resto do mundo. Hoje, com essa influência da internet, com esses anos todos, os japoneses, as gerações novas, já são muito influenciadas pelo Ocidente. De modo que, em alguns momentos lá, eu me sentia mais próximo de japoneses que têm a minha idade do que esses japoneses talvez se sentissem próximos dos que têm 20 anos. Eles já começam a renegar hábitos, tradições, porque isso significa ser ocidental. Um desenho animado e quadrinho, mangá, que representa isso bem, é justamente o Akira, que eu já citei. O Akira, ele tem uma divisão clara entre os mais velhos, representados pelo coronel, que fica parecendo no início o vilão, e a turma do Kaneda, do Tetsuo, que representam esses jovens que já não têm os valores japoneses tradicionais. Ainda assim, apesar dessa mudança sociológica que está acontecendo no Japão, o Japão ainda é governado e organizado pelas gerações mais antigas. Isso, inclusive, é uma das tradições japonesas. Você não contradiz o mais velho. Então, você percebe, assim, andando pela cidade, fatores muito interessantes. Talvez o que mais chamou a minha atenção foi que não tem lixeira nas ruas e não tem lixo nas ruas. Então, eles têm uma responsabilidade com o próprio lixo que é única. O Japão é o país que mais recicla lixo do mundo. Outro fator interessante é o comportamento deles também, por exemplo, no metrô, dentro de um elevador. Eles têm um protocolo. Então, quem entra no elevador, primeiro ele assume os botões. Então, ele faz o trabalho do ascensorista. Ele aperta os botões que todo mundo precisa aí, e ele espera você sair e tal. Às vezes até despede se você estivesse trabalhando. E eles não falam ao telefone dentro do metrô, por exemplo. Os mais jovens já não seguem muito isso. Um fato também curioso que aconteceu comigo, eu comprei em São Paulo ainda, porque gosto muito, muito fresco, uma calça samurai, assim, uma calça larga. E, pô, tava lá no Japão, falei, por que eu não vou usar essa calça aqui? E foi a única vez em que eu os incomodei, assim. Todos os mais velhos, os mais jovens, todos me olhavam de uma forma enviesada que eu estava usando aquela calça. E teve um rapaz, assim, de uns 25 anos, que passou por mim e falou assim, me debochando assim, ah, samurai! Mas na fala dele eu percebi que ele não estava debochando tanto de mim, não. Ele estava debochando do samurai. Sendo que o samurai é uma imagem que se mistura à imagem do Japão. E para os muito velhos, assim, os que têm mais de 80 anos, o samurai, ele tem uma imagem até de opressor também, porque a guerra que o Japão entrou, a Segunda Guerra, a Primeira Guerra, foi movida muito a essa imagem samurai. Outro aspecto também que é incrível no Japão é que você sai de um lugar que é uma ruela medieval, com casas pequenininhas, mesmo em Tóquio, tudo parece que foi feito pela Lego, assim, tudo pequeno. Você tem um prédio enorme, gigantesco, mas cada andar, o teto é baixo. E aí você vai andando e de repente você chega num lugar que é lotado de gente, com luzes para todo lado, e parece que você está no mundo do Blade Runner. Assim.
Você observa isso muito, por exemplo, em Shibuya. Shibuya você tem tudo isso junto, assim, você tem o maior cruzamento mais populoso do mundo, que passa entre 40 mil e 100 mil pessoas por dia. Então você está no beco, você andou dois quarteirões, você está nesse cruzamento cheio de luzes. Então aí você vai andando, né? Você naquela muvuca, luzes, coisa. Assim, realmente você fica tonto. Aí você começa a ouvir cigarras cantando. E se você andar assim, o equivalente a uns 2 quilômetros, você chega, por exemplo, em Yoyogi, que é um parque gigantesco, que tem árvores de troncos maiores do que a circunferência aqui dessa mesa, com corvos e essas cigarras cantando. E dentro desse parque, que é enorme, você tem um templo Meiji preservado, assim. O que me fez perceber duas coisas. Primeiro, que o Japão é um museu a céu aberto. Segundo, que esse museu é um museu do passado, do presente e do futuro. E que isso está misturado de uma maneira que a cada lugar que você está, e Shibuya é uma espécie de centro da cidade, junto com Shinjuku, que é ao lado, você está num centro e ao mesmo tempo você está num lugar que parece o passado. O fato de você ouvir cigarras cantando no centro da cidade mostra isso, que há também uma preservação ali. O metrô também ajuda muito nisso, porque você não tem muitos carros circulando, a poluição é menor. Outro dado assim, incrível sobre o Japão e que é estonteante é que cada japonês é um dandy, ou seja, cada um deles se veste de uma maneira ao mesmo tempo alinhada e original. Diferente de nós que temos uma tendência a seguir assim, uma moda, eles têm essa diversidade. E dentro dessa diversidade você tem as tribos, como a French Maid, Skugyaru, que são aí sim quase que fantasias que lembram o Ocidente. Tudo isso, para mim, cria essa imagem que eu falei de um museu a céu aberto, um museu sobre o Japão, que é realmente, para mim, o mais interessante. Mas soma-se a isso justamente essa a organização, a estruturação cultural do Japão, né? Então você chega num parque, você tem o próprio parque, é uma espécie de museu de uma época da floresta japonesa, no caso de Yoyogi principalmente, mas você pegar também o Parque Ueno tem, sei lá, tem 10 museus ou mais lá dentro, você tem um zoológico, você tem o próprio parque. Em cada museu, em Ueno, você vê um assunto específico assim, da história japonesa. Mas um outro lugar sensacional é o Bunkamura. O Bunkamura é uma espécie de palácio das artes. Junto a ele tem um shopping center. E cada andar você tem moda variadíssima. O Japão é muito original. O penúltimo andar é uma biblioteca, uma livraria, aliás, genial, assim, enorme. E no último andar você tem vários restaurantes. E ao lado, então, desse shopping, assim, numa única estrutura, você tem o Bunkamura, propriamente dito, que é um local onde passam filmes, teatro, tem exposições, livraria. E todas as vezes que eu ia lá, assim, sempre tinha alguma coisa interessantíssima. Tem desde galerias de graça, que você pode entrar e ver. Eu vi, por exemplo, dessa vez lá, a exposição que tinha obras do Picasso, do Braque, de autores, de pintores japoneses, tudo junto, à venda. E você tem exposições pagas. Da primeira vez que eu fui ao Japão, eu vi, por exemplo, uma exposição dos pintores holandeses ao longo de 3 séculos. Então eu vi trabalhos surrealistas, vi trabalhos do Van Gogh, vi trabalhos do Gustavo Doré, do Peter Bruegel também, que é um grande pintor, gosto muito, por um preço acessível. Outro lugar também, Shibuya, imperdível, é a Mandarake. Mandarake é o maior sebo de mangás do mundo. Ele tem sedes em várias cidades do Japão, tem sedes na Califórnia. E em Tóquio ele tem duas. Uma que é em Akihabara, que é a espécie de meca nerd do Tóquio. E outro que é em Shibuya, que é meu favorito. Também fiz um vídeo
lá eu passei pelo lugar. Então você vai encontrar não só mangás antigos por preços variados, que vão entre 200 ienes e 70 mil ienes, até produtos relacionados, brinquedos principalmente. Além disso, os próprios atendentes da Mandarake são assim, personagens, parecem fugindo de um mangá. É imperdível mesmo Mandarake. E nela você vai, se você se interessa realmente pela história do mangá, pelo mangá, não o mangá que está na moda, mas os melhores mangás de todos os tempos, você vai encontrar lá de tudo. Também em Akihabara, além da Mandarake, que lá ela ocupa um prédio inteiro de 8 andares, um prédio de vidro sensacional, assim. E tem muito mais coisa do que a Mandarake de Shibuya. Mas lá você vai ter também a Kotobukiya, que é a maior loja, se não a maior, uma das maiores do mundo de miniaturas. Ela já há alguns anos vem investindo, além de fazer miniaturas dos personagens dos mangás e animes, ela começou a fazer também personagens da Marvel, da DC, Star Wars. E, por exemplo, lá eu cheguei a ver da DC, assim, bonequinhos dos filmes, bonequinhos dos Super Amigos, que era um desenho animado dos anos 70. Então eles vão fazendo as próprias franquias que a DC e a Marvel criaram, eles vão fazendo bonecos também. E mais recentemente eles começaram a fazer também escala 1x1. Eu não cheguei a ver na loja lá, mas eu sei que existem esses bonecos. E conversando com o Ed me disse que eles agora também estão investindo em autores. Ele próprio anda tendo um namoro com a Kotobukiya para ver se ele também comercializa as esculturas dele lá. E Akihabara em si é um gigantesco cosplay. É ainda mais parecido com o mundo que aparece em filmes como Blade Runner, com luzes para todo lado e tal. E as meninas que ficam pela rua, né, fantasiadas de French Maid, lá tem os cafés, e elas ficam convidando a gente para ir nos cafés pela rua. Mas é um lugar assim que você fica tão atordoado quanto em Shibuya. É realmente algo fora do comum, assim. Eu fui percebendo a exaustão que eu ficava no final de cada visita dessa. E olha que eu fiquei lá 20 dias, eu pude ir em alguns desses lugares várias vezes, e a cada vez eu percebi essa sobrecarga, assim, dos sentidos. Isso também a gente percebe no próprio povo japonês. Dentro do metrô é comum você ver, assim, quem não está no celular, que é quase todo mundo ligado no celular, está dormindo. Eles dormem sentados, dormem até em pé. E ainda um último, que é imperdível, que é em Harajuku, que é uma espécie de bairro que nos anos 90 era um centro cultural, onde se juntavam os diversos cosplays, as pessoas iam fazendo cosplay lá, mas também as tribos, essas que eu citei, as Kugyaru, as French Maid, mas outras também, Gothic Lolita, muitas outras. Hoje isso decresceu, mas ainda há lugares ali em que você pode ver essas pessoas, e também um incrível investimento em moda, assim, essa moda tão original japonesa. Ali é o centro da moda. Assim como ao lado, você vai a pé de um lugar para o outro, você tem Shinjuku, que é oficialmente o centro de Tóquio. Tóquio, na verdade, como cidade, não existe desde os anos 40. Ela foi dividida em distritos, e o distrito considerado o centro é Shinjuku. E os três, Shibuya, Shinjuku e Harajuku, estão um ao lado do outro. Se você tiver ânimo para andar, você faz esse périplo a pé. Ou então de metrô também. E para fechar, assim, eu diria que uma atração à parte é o próprio metrô. O metrô é um local que cada estação tem uma especificidade relacionada ao distrito onde ela está. Geralmente, o metrô, você sai dele, você está dentro de um shopping center. E dentro do próprio metrô, às vezes, você tem obras de arte, você tem muita propaganda de qualidade.
As propagandas mais legais que eu vi, na verdade, elas estão no metrô e não na televisão. A televisão aberta japonesa é pior do que a nossa, assim. É uma televisão que chega a ser ridícula mesmo, até para o padrão japonês de paródia do Ocidente. E a gente pode ver muito disso que eu estou falando em filmes como Lost in Translation, que aqui é um filme Encontros e Desencontros, filme da Sofia Coppola. É um filme com o qual me identifico muito, é um dos meus filmes favoritos, justamente porque ela passa em muitos desses lugares que eu falei, e eu acredito que a Sofia Coppola teve a mesma sensação que eu ao chegar ao Japão, assim, de que é um lugar estranhamente familiar, um lugar onde as coisas estranhas são únicas e onde as coisas familiares parecem transmutadas em algo bizarro, assim. Então, o próprio título, né, perdido na tradução, é isso. Então, ao mesmo tempo que é difícil de entender, é extremamente estimulante esse não entendimento. Basicamente, eu diria que se você quer conhecer o Japão a fundo, você deve mudar para lá. Porque por mais que você fique e ande o dia inteiro como eu fiz, fique por conta de conhecer e de observar, você ainda vai só arranhar a superfície do que é o Japão. É o país mais ligado às artes visuais que eu já vi. Cada pequena parcela do Japão parece um código, como a escrita japonesa. Assim. É tudo muito codificado, e para você entender essa escrita que está nos corpos das pessoas, na maneira como os lugares são estruturados, no protocolo que as pessoas seguem na hora de conversar, de andar, como nesse caso que eu contei antes da calça samurai que eu vesti, é muito interessante e ao mesmo tempo nem sempre óbvio de perceber. Por fim mesmo, então, vou contar uma última história. Estava vendo um vídeo no meu laptop e senti um comichão, assim, que eu não consegui identificar bem. Perguntei para minha mulher o que aconteceu. Ela não tinha percebido nada. Aí eu senti de novo, só que a segunda vez que eu senti dentro do meu externo, assim, mas senti também, além do meu externo, eu senti do lado de fora. E aí passou pela minha cabeça o que aquilo era, e eu caminhei até a janela para olhar para a rua, e antes que eu chegasse na janela, a parede do apartamento onde eu estava, ela se moveu inteira do centro para as beiradas, como se ela fosse líquida, e o chão também oscilou. E para minha mulher, que estava atrás olhando, foi mais aterrorizante ainda, porque segundo ela, todo o prédio se moveu. Então, menos de 30 horas lá, a gente participou de um terremoto, o que torna a estada no Japão ainda mais interessante. Um país que tem terremoto, tem furacão, tem 70 vulcões ativos. E tem essa população que é bastante industriosa, assim, mas bastante também ansiosa, e que está, nesse momento, numa encruzilhada para eles também. Desafio, diria, para o Japão, é preservar uma cultura bastante característica e muito forte, fixada numa tradição, e assimilar as pressões do capitalismo e as mudanças culturais que as suas novas gerações vêm sofrendo mais do que assimilando. Tudo isso deu para perceber num caleidoscópio, realmente, que foi essa viagem, essas duas viagens que eu fiz ao Tóquio. Eu gostaria de agradecer também a casa, porque quando eu percebi que eu ia fazer a viagem, eu propus a casa fazer esse projeto. Agradeço, então, a atenção de todo mundo. Espero que nesse caleidoscópio de informações que eu dei aqui, vocês aproveitem alguma coisa. Valeu aí, até a próxima viagem.